Olá, galerinha, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E hoje vamos falar aqui a respeito de qualidade de imagem da nova parabólica que está saindo aí para vocês. Como vocês sabem, canais em FTA, que são os canais livres, né, via satélite, certo? Que a tendência para a região aí mais difícil, né, difícil acesso com sinal terrestre digital. Agora vem essas novas parabólicas, né, através de aparelhos receptores via satélite, como o da Sentry, o B5 que eu tenho aqui, eu tenho o B5 mais, certo? E vou falar para vocês a respeito da qualidade de imagem, galera. Às vezes eu fico vendo alguns conteúdos na internet que fica falando que um aparelho tem a qualidade melhor do que o outro, tá certo? Em relação a sinal via satélite. Galera, isso aí às vezes é muito relativo e é muito difícil de se detectar que a qualidade de imagem ela é melhor do que a outra. O que eu quero dizer para vocês é o seguinte: a banda C, quando eu já cheguei a testar um tempão atrás, a qualidade de imagem sempre foi linda em qualquer aparelho que eu testei, certo? Então, o que é que acontece? Eu tô com o B5 aqui e a qualidade de imagem é linda do mesmo jeito. Vermelho com vermelho, tudo com as cores, tudo certinho, entendeu? A matriz, tudo nivelada, tudo certinho. A qualidade de imagem, ótima, maravilhosa, entendeu? É porque assim, galera, para ser bem sincero, a gente vê que a Sentry e tem a outra, tem Bendisat, tem Vivense, tem diversas outras que estão aí no mercado. E às vezes, infelizmente, galera, sempre tem esse negócio. Não é só nos alternativos, para ser bem sincero. Sempre uma tem que mostrar que é melhor do que a outra na qualidade de imagem. Quer dizer, isso é para influenciar as pessoas a ficar comprando equipamento. Galera, vou ser bem sincero para vocês. Tanto se vocês encontrarem um Sentry, quanto vocês encontrarem um Bendisat, quanto vocês encontrarem aparelhos da Vivense, todos são bons, não são ruins. Mas a qualidade de imagem são as mesmas. Não é uma melhor do que a outra, porque a outra é melhor do que, porque o aparelho está agora, entendeu? Esse aparelho agora lançamento, a qualidade de imagem é muito mais tecnológica, entendeu, galera? Não tem isso. Vou ser sincero com vocês. A qualidade de imagem que está sendo recebida por esses receptores via satélite da Sentry, né? Que já a Sentry já tem um nome aí desde quando era criança, entendeu? A qualidade de imagem que vocês recebem aí para vocês, ela é transmitida através de transmissores, como vocês sabem, de antena. Então, aquela qualidade que está sendo transmitida é a mesma qualidade que vai ser recebida aí no aparelho de vocês. Não vai mudar nada. O seu aparelho não vai pegar aquela imagem que já está sendo recebida e transformá-la em outra. Isso não existe. Então a gente não tem receptor, a gente tem conversor, né, galera? Claro que o que eu estou falando para vocês aqui é questão de converter uma imagem para melhor. Eu nunca vi isso, tá? Eu vi sim que a gente pode ajustar um pouco a saturação. O que é saturação? É cor. A gente pode aumentar um pouco a cor, entendeu? Só que cor demais na tela deixa a visão dolorosa, entendeu? Como eu falo para vocês. Então eu fiz o seguinte, galera. Eu nem fiz busca, né? Eu cheguei aqui no meu B5, atualizei a grade na parte de atualização de canais. Aí lá tem a opção, né? Tem via satélite, fazer a busca ou atualizar os canais. Então ele vai lá, busca tudo certinho, certo? E libera os canais pra gente. Entendeu? Os canais que estão lá disponível no StarOne D2 banda KU, certo? A qualidade de imagem é ótima, a qualidade de som é maravilhosa. Não tem Bendisat, não tem outro, nem tem outro que a qualidade seja melhor. É tudo a mesma qualidade, entendeu? É tu, todas recebem o mesmo tipo de código, entendeu, galera? Então não tem como fazer milagres para melhorar a imagem, por aí vai. Porque se fosse assim, galera, a qualidade em SD ela já seria melhorada por esses aparelhos, ficaria uma qualidade em HD, porque esses aparelhos não é tão tecnológico assim. Mas não é, entendeu, galera? Então, o que eu digo para vocês em relação a quem perguntar: ah, qual é o melhor, Leandro? Esse B5, B4, B3? Galera, todos são bons, todos. Todos têm uma qualidade de imagem linda, todos têm a mesma. Agora, o que eu quero dizer para vocês aqui: todos têm o mesmo nível. Nenhum é melhor do que o outro, entendeu? Só muda o fabricante. Às vezes, até a placa, quando você for ver lá, é a mesma. Abra um Bendisat e abra um B5. Você vai ver que é a mesma coisinha ali dentro, só muda a programação. Até a interface é a mesma, entendeu, galera? Agora, não, porque a qualidade é desse daqui, é porque agora a Vivência, né, tá vindo no mercado, aí agora ela tá
contratando vários youtubers, né? Aí, não, porque aqui, agora, esse aparelho veio aqui, agora ele pega uma imagem e transforma em 4K. Essas baboseiras que a gente fica vendo na internet, galera, aqui. Não tem nada a ver. Se você pegar qualquer aparelho via satélite que pegue lá, consiga captar o sinal via FTA, você vai ver que a qualidade de imagem é a mesma. Tira uma foto, se não, bota uma placa de captura e depois compare cada fotografia no computador, que você vai ver que não muda nada. A qualidade, até se formos alternativa, a qualidade dos canais em FTA, que é canais abertos, vai dar o mesmo resultado. Não vai mudar nada, não vai ser melhor do que ninguém nada. Entendeu? A não ser que você faça alterações ali, muda um pouco, bota um pouco de cor. Tudinho, mas nada que realmente mude. Aqui ficou mais nítido e etc. Não, todos são nítidos. Todos são nítidos. Entendeu, galera? Então, o que pode mudar entre um e outro, é como a gente já sabe, é a questão do HC 2005, né? Uns são o HC 2004, outros são o HC 2005. Leandro, devo me preocupar com a qualidade em HC 2005? Eu mesmo não, galera. O meu B5 aqui, ele tá rodando em HC 2004, mas todos os canais aqui que eu tenho. Pra mim tá funcionando. Tem gente que tem aí o B4, tem o B3, eu acho, né? Se eu não me engano. Eu vejo o B4. E funcionam até hoje. Entendeu? Tem uns que tem até o cartãozinho, né? Da Nagra. E o meu aqui, ele não tem o cartão. Ele tem o chip dele, é o Verimatrix, se eu não me engano. Entendeu? Eu só não sei ainda qual é a codificação que ele libera. Se é Verimatrix ou se é Nagra que ele lê. Entendeu? Eu não sei qual é. Entendeu? Pelos aparelhos da Century. Mas o importante, galera, é que você bota o aparelho aqui, ó. Às vezes eu demoro, passo uns dias sem ligar ele. Aí ele fica aqui buscando dados em determinados canais que está codificado, né? Aí depois de um tempo, acho que uns 10, 15 minutos, ele vai e libera tudinho, entendeu? Ele vai restaurando todos os códigos e funciona. É só esperar, bota lá no canal que é codificado e espera. Que ele vai lá buscando dados, daqui a pouco você vê ele abre sozinho. Entendeu, galera? Então isso aí já é padrão da Century, de todos os aparelhos que você deixa muito tempo desligado. Esses aparelhos não são recomendados deixar desligado, certo? Mas o que eu quero dizer para vocês, galera, é que não fique caindo nessas ondas. Ah, esse aqui é melhor porque o outro é melhor. Galera, a gente que mexe com placa eletrônica sabe que não é assim que funciona, galera. Principalmente quando a gente sabe como funciona uma transmissão e recepção. Não muda nada. Uma transmissão com aquela qualidade, o aparelho não vai fazer milagre, não. Ele vai receber da mesma forma e vai transmitir para vocês da mesma forma. A qualidade também vai ter um efeito dependendo da sua TV. Se sua TV for boa, aí é diferente. A sua TV for boa, não aparta, tem uma qualidade de imagem boa. Vou dar um exemplo. A LG tem suas falhas lá em questão dos LED, mas tem uma qualidade de imagem excelente. Então, se você botar nela, a qualidade de imagem vai ser boa, entendeu? A Philips também tem uma qualidade de imagem maravilhosa, entendeu, galera? Então, assim, isso vai depender também do aparelho televisor que você tem. Então, quer dizer, tem um conjunto de fatores, mas uma coisa é certa: descarte os aparelhos, entendeu? Ah, Leandro, é porque eu acho que a imagem do Bendisat é melhor do que do da Century. Não, é a mesma qualidade, não muda. A mesma coisa, galera. O que muda é a marca, o nome, o fabricante, entendeu? Não estou dizendo que eles são ruins, eles são as mesmas coisas, os mesmos níveis. Como eu já disse, o que muda nele é só que uns são HC 2004, outros são HC 2005, entendeu? Então, fora isso, galera, mais nada, a qualidade de imagem é ótima. Você pode pegar aí um canal em FTA e testa até num bravíssimo da vida para vocês verem se a qualidade não vai ser a mesma. Vai ser a mesma, galera. Teste na TV, observe com detalhe que vocês vão ver. De tudo que eu tô falando para vocês, entendeu? Por isso que eu não tive aqui escolha. Ah, vou pegar isso aqui, vou pegar aquele ali, porque a qualidade é melhor daquele. Não, galera. Eu peguei o B5 porque era o lançamento na época, o B5 mais, entendeu? E tô aqui satisfeito. A qualidade de imagem maravilhosa nos canais que eu testei aqui, nos canais da migração, funcionando tranquilo, entendeu? E pronto. Qualidade de imagem linda. Jovem Pan, FTA. Até Jovem Pan vocês têm aí também. Jovem Pan rodando muito bem em FTA. CNN, FTA, em HD, entendeu? Qualidade de imagem maravilhosa, não tem o que falar não, galera. Nem nessa questão de, ah, Leandro, qual é o melhor? Não, é a mesma coisa. São tudo a mesma coisa, galera. Só muda ali o fabricante. Se vocês forem olhar direitinho, sempre é o mesmo processador, muda uma coisinha aqui, outra ali. Mas besteira, nada que pegue uma qualidade que já vem de padrão. Entendeu? Da emissora e transformá-la numa qualidade melhor. Eu nunca vi isso, galera.
Nunca vi. Agora a gente não tem mais receptor, a gente vai ter transformadores de imagem, entendeu? Que isso não existe. Beleza, galera? Não existe equipamento que pegue a imagem, que já está com a imagem em qualidade linda, e realça ela para uma melhor ainda. Então a gente tá feliz da vida, galera. Pegava um SD, transformava em HD, entendeu? Pegava aqueles que lá, que tem uma qualidade lá que é meio ruim, que é um seg, né? Um segmento, e transformava ele em 4K. Não tem isso não, galera. Tem isso não. Isso é só lorota para querer vender aparelho e empurrar para vocês. Então escolha o que é bom para vocês. B5, Band, o que for. Tá mais barato? Pronto. Tá mais barato é o que importa. Entendeu, galera? Mas nunca um tá se destacando melhor do que o outro, não. Todos são a mesma coisa. Beleza? Esclarecendo isso aqui para vocês, tirando essa dúvida sobre a questão da migração. Beleza? Tamo junto, galera. Até o próximo vídeo. Valeu.